Preto baiano que está no chão, seu temano. O gado se reunia, abizeando, aberrando. Via coisa diferente, desconfiei da serpente, me ajoelhei rezando. Quando a reza terminou, o touro se levantou, saiu me acompanhando. Este episódio passado, que hoje estou recordando, foi o velho Nem Machado, que há 20 anos passado, tava o rebanho separando. Tava com ele este dia, e fiz esta poesia, que hoje estou decantando, vida de gado. Ei, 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 oh.